já há muito tempo temos a máquina desligada lá em cima. Ah, pois já. E olha aqui, era bem filmado. Não é? Cuidado que você está a filmar o estádio. Estou. Vamos ir aí à bagageira. Mas a minha é mais chata. Tive que. Bem, foi-me fazer também coisas, mas gostava mais de andar ali com eles. A minha foi há 2 anos a cervical. A cervical, mas porquê? Um esticão no braço no trabalho provocou-me uma hérnia discal. Uhum. A gente já fala, deixa-me só filmar a minha malta. Estava no saco. Então, como é que está? Como é que está a correr? Estás bem? Estou. Bem, bem. Estou aberto. É que isso vai. A má notícia é que ainda falta subir outro tanto. Está bem? Está. As subidas têm que me ir resguardando, que ainda faltam uns quilómetrozinhos, não é? Como é que isso vai? Coca-Cola. Como é que vai, chefe? Naquela depois vem 25. Como é que vai? Como é que vai, chefe? Está tudo bem. Tá? Já pôs a panela do grão a lume? Não gosto dessa comida, não vou conseguir. Só pensas em comer, pá. Aquilo que sei de comida que eu estou a pensar é um grão de leite, não é? Não. É como se fosse 6 lados. E as carnes não podiam.
Vou buscar ali o resto do meu doping. Aí. Então como é que correu, pá? As primeiras impressões? Durinho, esta parte final, mas valeu a pena. Valeu. Fantástico dia. Abre isso. Tem impressões? Impressões, pá, espetacular. Percurso espetacular, um grupo espetacular. Isso é o melhor que se pode ter na vida, pá. Muito giro, pá. Muito giro. Muito obrigado pelo convite, pá. É a primeira vez que ando com esta gente. Foi um privilégio. Então. É uma prova dura, mas foi conseguido o nosso objetivo. Aliás, temos treinado para isso. Havia um ou outro elemento menos preparado, mas chega de tempo de chá amarelo. Está aos 150 km, está muito longo, como é que terminava o balde? Mas chegou só 150, isso foi mais. 160. 162 que eu tenho. Foi uma prova de resistência. Está nas tuas palmas, pá! Mas e ninguém diz nada do carro de apoio, pá? Como é que é? A nossa! O carro de apoio! 5 estrelas! Como é que é? Está feito ou o quê? Parece o polícia, pá, andas aí do pitoco. É? Parece o polícia? Então, correu bem? Correu! É durinho isso! Não deixaste a Vanessa para trás sozinha? Era um bebo! Não, só uma vez! Ela saiu com logo assim que saiu, chegou logo para trás! Ela estava meio adoentada! Mas sou filho de Deus, pá! Por isso é que passou por Michel, está bem. Bom, o que é que falta? Falta o homem da garrafa, vai para a garrafa. O futebol. A Tuga. A Tuga. É. 5 estrelas. Amigo, eu quero. Meu colega. Obrigado. Chama-lhe o companheiro para... Vem aqui! Há mais um copo ali para a votação. Pá, filma-me aqui também para eu estar aí ao pé da... Giro! Giro não, duro! É só se os virem. E aí mais que já comemos tipo ao almoço. Já está ali. Aquela que eu mais gostei foi aquela ali, 2 quilómetros. Tem cerâmica e não sei o quê. Agora o deputado já saiu. Não conhecia. Muito bom. Eu também não. Bom dia. Interessa que está filme. Ah, Carlinhos, então! Um bocadinho? Não, pá, não está com nada. Vá, olha! Vá, corta-se, vai! Não, não, não! Não, não, não! Mais uma pinga, não? Não. Eu tenho que tentar a chegar-se para fora, estou cheio de dor. Bem, para o hotel. E vão, mas é.
Dá banho ao cão. Tu não fazemos alongamentos. Amanhã estamos todos partidos. Amanhã vou ir para a massagem. Fazer alongamentos, antes de dar banho. Pô, este 150 km não se fazia assim. Não, isto foi difícil. Aquela banheira vermelha, não olho. Porra, isso fica aqui agora. Bebam vocês, caralho. Ele é Alexandre. Quando Alexandre? Depois, saem do hotel, dão a volta para a questão principal. Depois passarem aqui a igreja, é a terceira, tinha caixa. Quer dizer, eu estava treinado para 150. É para ser um 160. Eu vim de lá ainda devagar. É a terceira. Afinal, não começa a terminar bem isto. Nível. Nina. Vêm por aqui, assim, descemos aqui, vão aqui ao fundo, sim. Voltam a deixar na igreja, viram para a direita. À direita, a igreja. Sobem, a igreja fica do lado esquerdo. Certo. Pois é, terceira à direita. É, tem um semáforo daqueles dois. Não, estamos a ver. Obrigado. Velocidade. E nessa vila, à direita.